milho transgênico, isso? É, mas o que, que você sugere, então? Ué, essa aqui é um pouco de couve-flor, pipoca palha. Pipoca palha, é? É. É que acho que eu mataria pra uma pipoca palha, hein? Um oferecimento do Nascoco e Finder Pet. E aí, amiguinhos das cavernas, tudo beleza? Beleza. Bom, então vamos começar aqui com a nossa pipoca palha. Então, temos aqui o pimentão, que foi feito dessa forma. E ficou assim. Então, nós faremos um dip, um molho, para a nossa pipoca palha, colocando no processador. Que depois... essa fazia muito tempo aí que não aparecia aqui na nossa receita, no nosso canal. E aqui a gente tem o queijo brie, ok? Está utilizando o queijo brie pelo cheiro mais gostoso que tem, pelo sabor um pouquinho mais forte. E o substituto legal para ele seria o Gouda, né? O Gouda. É, o raquete do Gouda. Raquete do Gouda. Você pode usar queijo de cabra também, fica a seu critério. Exatamente. Então a gente vai jogar aqui o queijo brie também no processador. Isso daí, amiguinho, o que é? Isso aqui é pimenta calabresa desidratada. E a gente também vai dar aquela picância gostosa. E no dia seguinte você vai lembrar que sentado no vaso. Faltou um ingrediente muito importante aqui, que é uma boa dose de azeite aqui. Tá aí, amiguinhos. Olha a consistência que ficou. Isso vai pro fogo, a gente vai acertar o sal. E vai deixar o queijo derreter para virar um belo molho gostoso para sua pipoca palha. E agora, amiguinho? Então, aqui, ó, o que, que temos aqui? Couve-flor picadinho. Deixa eu mostrar agora como a gente fez esse couve-flor aqui, ó. Então a gente vai agora, numa assadeira, jogar esse couve-flor, dar uma espalhadinha no couve-flor. E o que, que tem aqui, Rafael? Aqui a gente tem o queijo parmesão fresco, ralado. Então a gente vai salpicar um pouquinho aqui. Enquanto o Rafael salpica, o que a gente vai fazer depois aí? A gente vai jogar esse couve-flor com queijo no forno. Se o seu forno tiver função grill, melhor. O nosso tem. Pra quê? Pra dar uma dourada nisso aqui e dar uma gratinada nesse queijo gostoso aqui. Beleza? 5 a 10 minutos, amiguinho. Então, aqui a gente tem, gente, o molhinho. A gente vai colocar numa frigideira que já tá aquecida. Aqui pra dar uma refogadinha. E aproveitar já também pra juntar o sal. É coisa rápida aqui, hein, gente. Tá aí, gente, olha que pipoquinha linda, que dip maravilhoso. E a gente vai comer, não é verdade, amiguinho? Então, estamos aqui pra isso, né? Isso aí, bom filme pra você, vamos passar no molinho. Perfeito. Fica quase crocante igual pipoca. Quase crocante. Valeu, amiguinho. Valeu. Até a próxima.